Nós fizemos um compromisso com a galera da torcida jovem de fazer o bandeirão do tamanho do setor amarelo do Morumbi. Eu e o Conguinho acabamos fazendo uma reunião rápida lá na arquibancada e chegamos à conclusão que está faltando um pedaço ainda, né, Conguinho? Já cobramos um pedacinho que está faltando, o bandeirão está pago, graças ao esforço de todos nós, cada um colaborou do jeito que pôde, tanto nós da velha guarda, Cleber, como toda a galera agora, atual da torcida jovem. Nós só queremos no time do Santos, aquilo que você faz, garra, suor e o máximo de empenho possível. Isso para nós é suficiente. Obrigado, gente. Um abraço a todos vocês. E é o Cleber aqui. Pô, cara, mal humilde aí. Sempre com a nossa festa aí, ó. De coração mesmo. Uma lembrança simples da torcida aí de todos vocês aqui. O Cleber aqui, ó. Pessoal, que nós sempre estamos juntos, a coletividade Lusa, do nosso irmão Senhor da Fabulosa, nosso muito obrigado pela sua homenagem brilhante. Ei, rapaziada boa, a gente tem uma história junto, né? Parabéns aos Leões da Fabulosa. Muito obrigado! Essa é de rir, a portuguesa vai subir e os galinha vai cair! Essa é de rir, a portuguesa vai subir e os galinha vai cair! Profeta, carne sai da régua, a lágrima de nome vai cair, deixa o seu
sigla das ruas de São Paulo, das ruas do Brasil. Dos motoqueiros, dos favelados, dos pretos. Dos caretas e dos loucos. Porque fé em Deus que Jesus do irmão. Nunca se esqueça da placa guerreiro, levanta a cabeça. Onde estiver, seja lá como for, tenha fé, porque a fé no lixão. Luta, olhe por nós, pastor. Lembra da gente, do puto dessa noite, virou cê me entende. A de Deus vende, dá licença aqui, uma função da favela. Olhos do pai, homem. Se tu às vezes tem um parque seguro, que tem um vira-lata sem pé no futuro. Venha me lá, quem é que será meu povo? Dá meu brinquedo de furo, corretor, canhão. No pipi, vamos escutar na balada, tem pra ver, quer saber de mim, não vê nada, porque a confiança é uma mulher ingrata, que te beija, te abraça, te rouba e te mata. Desacreditar, nem pensar só naquela, se uma moça ameaçar, me catar. Fiz o mundo, eu não me contei com ela, fico em bandidão, foi em casa da missão, me provar na corrida, de camisa larga, mas sabe, Deus me sabe qual é, vontade por mim, quem tem vivo, não me quer, eu pôr a campainha, grita, tá lá meu filho, Deus falou pra traduzir, eu espero dormir. Beleza? Quer dizer que é o seguinte, moleque na humildade, segundo ano, terceiro ano que ele tá no Santos, e a segunda festa da torcida jovem que ele vem, e vem sozinho, certo? Vem na resposta, no momento que nós estamos na maior bronca do time, o cara tem coragem e vem sozinho, pra mostrar que é o seguinte, o cara é verdadeiro, vem de baixo, é guerreiro, luta, luta pelo espaço e vai lutar por nós. É isso aí, moleque. E fala pros caras ser igual você. Fala pros caras ser igual você. No ritmo. Aquele ritmo pro Clebão sair, sentindo o Machado Santista, ele vai com Deus, vai acompanhando o nosso Senhor Jesus Cristo.